Rio Branco, e hoje está tendo a corrida da fogueira. Já participei muito dessa corrida já antigamente, e ela está saindo aqui de cima aqui da Rio Branco, aqui perto, próximo da Zona Sul, e vai até no Chimarrão mais ou menos aqui na Rio Branco e retorna. Então aqui a gente conseguiu pegar a pessoal da largada, e Guarianema a gente vai pegar o pessoal chegando aí. E só os atletas de elite, né, fazem muito mais rápido. Daqui a pouco eles já devem estar chegando aí. Vamos acompanhar aí, que é uma corrida tradicional aqui em Juiz de Fora, que é feito na parte da noite. Aqui em Juiz de Fora é a corrida da fogueira. Muito bacana essa corrida aí. Já participei dela, participei na época que essa corrida eram 20 km. Já está se aproximando aqui da região, então é uma corrida rápida. Dois, né? Mas são tem dois já chegando. É um homem. Bateu palma aqui, eu vi ele saindo, descendo. Esse é o primeiro. California coastline. Ver se no tumulto aqui a gente consegue achar o Gustavo aqui, que participou da corrida da fogueira. Olá, boa noite. Acabei de terminar aqui a corrida da fogueira, dia 21 de julho de 2018. Foi uma corrida muito boa, com trechos de descida, trechos de subida, chegando pelo... Como é que chama aquele trecho ali? Mergulhão, passando pelo mergulhão. Lá na frente faz o retorno, muito boa. Deu 7 km e 300 metros mais ou menos, 38 minutos e 42 segundos.